Menino, o desafio agora é quem sabe contar de 1 até 10. Quem sabe contar de 1 até 10? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eita, os dois ganharam. O desafio agora é quem sabe as jogais. Quem sabe as jogais levanta a mão para ganhar o porquinho. Peraí, de novo. Olha, quem ganhou o porquinho foi Davi. Davi que falou as jogais direitinho. Toma, Davi, parabéns. Palmas para Davi! Lulu, você tem que estudar mais um pouquinho, Lulu. Tá certo? Para saber jogar direitinho. Tá bom? Dê um sorriso aqui. Você não já ganhou botas? Você não ganhou a primeira brincadeira da música, Brilha Brilha Estrelinha, meu filho? Você não ganhou a brincadeira? Eu não ganhei. Davi ganhou essa brincadeira, você ganhou a outra.